Agora a gente viaja até a capital do país. Isso porque ontem à noite o Senado aprovou a PEC do auxílio emergencial. A Márcia Paravisi tem os detalhes. O Senado Federal aprovou na noite desta quarta-feira a PEC emergencial que dá condições fiscais para a volta do auxílio emergencial e cria regras para ajudar a controlar os gastos públicos no futuro. O texto, no entanto, prevê que o governo só poderá gastar até 44 bilhões de reais para o pagamento do benefício. O presidente Jair Bolsonaro já disse que está quase tudo certo para o pagamento da nova rodada do benefício, que deve ser em 4 parcelas no valor de R$ 250. A proposta de emenda à Constituição ainda precisa ser votada pela Câmara dos Deputados. O presidente da Casa, Arthur Lira, disse que a votação vai ser célere na Câmara para poder viabilizar o pagamento do benefício a partir ainda deste mês. De Brasília, Márcia Paravisi.